decidimos fazer uma expedição que, de uma maneira diferente do século XIX, com um espírito mais iluminista, a nossa agora, no século XXI, interessa-se precisamente por estes fenómenos que não se podem medir, a nossa relação com a geologia, com a biologia, o que é que nós não compreendemos e como é que podemos explorar essa nossa incompreensão. I did some research into the Azores and found out about some disputed archaeological findings which made claims to who the first people to arrive on the islands were and when. I started to think about these findings in relation to contemporary tourism that have connected the islands and introduced influx of tourism. My work is an attempt to sediment time, and I wanted to use the volcanic earth as it is itself a sedimentation of time. Interessa-me investigar os fragmentados como arquivos de um ponto no espaço e no tempo, e entendo-os um bocadinho como um portal que nos permite esticar as dimensões físicas e temporais dos alimentos e da natureza. Embora nós muitas vezes não pensemos que colaboramos com essas outras espécies, o trabalho dela mostra-nos que sim. E, portanto, nós podemos ver o trabalho das bactérias numa série de alimentos que são fermentados e que nós podemos provar nesta grande refeição. We are interested in how the table can turn an individual into a collective, how it can choreograph specific rituals and also turn a diner into a participant. I see the objects as an offering to the island in a way, and they have a space for people to leave incense or candles or other votives. Obsidian is a material which is produced under great trauma and heat. It's a volcanic glass which I've cut into pieces and polished so that it's reflective. I'm here in Azores to make a piece about mapping and our relationship with nature, in that a lot of time we try to draw the edges of the land, but there are forces of nature that are stronger than us. A Sabrina foi vista pela primeira vez por um capitão inglês que depois tentou reclamá-la, mas quando chegou, a ilha já tinha desaparecido. Isto é um exemplo da natureza que nós tentamos domesticar, mas os fenómenos de transformação naturais são coisas que nós não podemos controlar. His film for the expedition captures the inner and outer landscapes of the island that have been shaped by volcanic activity. His film travels between grottos and caverns and tunnels and holes. The volcanic activity is caught by the camera in different states, so as solids but also as gases. The film feels that you're going closer and deeper into the earth. Practice architecture are interested in the lines humans inscribe on the ground and on the landscape and nature to lay out communities. What they also see is that these lines not only demarcate space, but also involve or have tacit rules which dictate how we interact with each other. Venho pela sexta vez consecutiva cruzar designers, produto, ilustradores, outros, com artesãos açorianos, de forma a desenvolver produtos de artesanato mais contemporâneo. Nasceram duas séries de objetos, uma cadeira e um banco, por um lado, e uma peça mais experimental, que é um objeto divisor de espaço. Quatro tabuleiros com dimensões diferentes, em que o que foi trabalhado é a forma como pegamos no objeto, um bocado coreografado. Quatro cestos, em que existe uma desconstrução da asa comum de um cesto normal. Trata-se de um pavilhão que pretendeu criar desde o início uma certa surpresa e estranheza. Na zona central, onde está o palco, devido às suas características, tornou-se um espaço livre, democrático e flexível.
abrindo várias possibilidades de interação entre os artistas, o público e a praça. The performance I did at Walk and Talk is sort of excerpts of a performance of a bigger opera I made called Siblings. That's kind of about the assembly of non-biological family and sort of a distribution of care from a sort of like sci-fi storytelling. Foco na migração, a minha própria experiência dos Açores para Londres como uma pessoa queer. O trabalho em si fala sobre sexualidade, género, pornografia e transforma-se numa palestra radical sobre esses assuntos mesmo. Penso que há duas linhas muito importantes. A primeira, o que é isso da nossa identidade? O que nós somos hoje não foi o que éramos ontem, nem será o que vamos ser amanhã. Quebrar tabus, quebrar ideias pré-concebidas e tentar inverter muitas situações que já são dadas como adquiridas e questionar a noção de identidade. A segunda é fazer isso em consonância com o local, com a cidade de Ponta Delgada. Estabelecer sempre uma relação forte entre os locais que são escolhidos e os conteúdos das obras que lá são acolhidos. Para mim era fundamental usar este símbolo aqui nos Açores, uma vez que o talhão é mesmo um objeto cerâmico que faz parte da tradição e da cultura dos Açores. Na verdade, esta procissão evoca esse ritual do que é um tributo à mulher, o sagrado feminino. Uma procissão só carregada com mulheres que vestem as opas, como uma irmandade fictícia. O Miguel leu o livro do Rolo Grandão, As Ilhas Desconhecidas, e foi o mote para começarmos a criar um conceito e para dar o ponto de partida. O nosso foco era sempre esta questão da sensação da viagem, do isolamento. Do navio, do mar, da tempestade. Há uma travessia, não é? O mar que liga, não é? Dois pontos, mas também o mar que isola. Acompanhamos sempre o trajeto do navio. Foi percorrendo 5 ilhas. The film is more or less an exploration of volcanic landscape here and the processes that come with it, apparition and disappearing of the islands, ephemeral islands like the Sabrina from the 1811 eruption or the Capilinhos Peninsula from 57. Different timelines of geological and human time parallel and intersect with each other and are illustrated with the images of animation and live, real footage. Resolvi pensar sobre as qualidades e o património subaquático dos Açores. Toda a instalação se desenvolve a partir de achados e artefactos arqueológicos que foram encontrados pelos mergulhadores e arqueólogos. Também vou ter algumas imagens que pedi aos próprios mergulhadores, intervenções em slide e retroprojeção. Primeira vez que vi ao Museu Carlos Machado, tive a oportunidade de consultar toda a coleção. Os herbários foram aquilo que saltou mais à vista, precisamente por ser uma coleção tão singular. E então acabei de fazer um pequeno estudo sobre espécies nativas, endémicas, introduzidas e sucessivamente invasoras, e a ideia foi precisamente criar uma paisagem do zero, manipulada, usando plantas desde a zona costeira, a alta altitude, e queria perceber quais é que eram as plantas que acabavam por dominar cada ecossistema. Deparei-me com muita poesia de resistência e de intervenção produzida e publicada nos anos 60 e nos anos 70,
em reação à ditadura e ao Estado Novo e como esta se baseou nas vivências e na vinda dos exilados para as ilhas, nos livros que trouxeram consigo, na literatura que cá produziram e nas ações de resistência que aqui tiveram. Publicavam poesia que, de nenhuma outra forma, poderia alguma vez ser aceita pela ditadura. O que é que significa a palavra dita e escrita hoje em dia?